Podem entrar. Estamos aqui para interromper o vídeo de hoje para mais uma chamada comercial aqui nesse canal. Como vocês sabem, eu decorei todo o meu apartamento e gastei uma grana, né? Porque eu queria deixar ele à minha cara. Mas uma das coisas que mais me ajudou foi usar o Cuponomia. Cuponomia é uma marca super parceira que tá aqui comigo já faz mais de um mês. E o Cuponomia é um site e um aplicativo que você consegue aplicar cupons de desconto, além de ver cashbacks em várias lojas, em mais de 2 mil lojas, eles têm mais de 20 mil cupons. E, mano, eu amo quando você vai entrar lá no site, que você vai comprar, sei lá, na Tokstok, pra comprar um negócio pra sua casinha. E aí você aciona lá, você deixa ativado a extensão do Cuponomia e eles te notificam se tem cupom, se tem cashback. E aí você vai poupar seu dinheiro e ainda receber um pouco de dinheiro de volta em muitos dos casos. Então... eu só quero muito agradecer o Cuponomia. Não deixem de baixar o app deles, que eles agora estão com um aplicativo. E é isso, muito obrigada, Cuponomia, por fazer parte desse vídeo, fazer esse vídeo acontecer. E é isso, gente, vamos aí pra tour do apartamento, que eu sei que vocês estão muito curiosos. Bom, essa aqui é a tour pelo apartamento, meu apartamento de 30 metros quadrados, que vocês tanto pediram, e eu demorei, tipo, 6 meses pra gravar. Mas é porque eu queria deixar tudo bonitinho. Mas é isso, vamos aí pra tour. Vai ser rápido porque meu apartamento é muito pequeno. E eu vou deixar todas as lojas, tipo, o arroba delas na edição e aqui na caixinha de descrição. E aí, qualquer coisa, se vocês tiverem perguntas, deixa nos comentários. E é isso. Sua blusinha tá paletando com a decoração. É, então, tudo pensado. Vamos começar pelo hall de entrada, como vocês quiserem chamar. Eu botei esse cabideiro aqui porque eu tenho um péssimo costume de jogar tudo no chão. Às vezes acaba realmente tudo no chão, às vezes eu esqueço de pendurar as coisas aqui. Mas agora pro vídeo, né, a gente botou assim mais bonitinho. Geralmente eu deixo meu skate aqui, minha planta, né, que é meu xodózinho, minha costela de Adão. E ainda não comprei vasos, mas em breve vasos. E aqui é basicamente, aí a gente entra aqui, né. Já tem a sala, é onde eu gravo a maioria dos meus vídeos quando eu sento, assim. Várias decoraçõezinhas, as bandeiras da loja da minha prima, @tokastore. De resto, assim, são coisas... Por exemplo, isso aqui foi quando eu comprei em viagem, que eu fiz. E aí eu botei em quadrinhos, esse espelho também, minha prima... Não, não foi! O espelho que eu tinha quebrou! O espelho que eu tinha quebrou quando eu me mudei. E aí eu comprei esse na Leroy. Mas é o mesmo conceito, espelho redondo. E enfim, aqui eu boto... Geralmente aqui eu boto os livros que eu acabo. O último livro que eu acabo eu boto aí. Enfim, tipo, aqui tem na sala tem esse cantinho. Que é o cantinho meio bar, meio chá da tarde. Sei lá. É o cantinho, é um cantinho fofo. E aí aqui tem um calendário do ano, que é da Bia Daga. Que é super fofo, tem as ilustrações dela. As xícarazinhas são da minha avó. E o resto é história, né? Temos o cacto aqui, que eu comprei na West Wing. Isso aqui também planta. E aqui embaixo tem mais coisinhas. Tem meu prêmio, de quando eu ganhei meu primeiro prêmio de um filme que eu fiz. Enfim, aí do outro lado da sala, no lugar da TV, a gente tem também, enfim, muitos livros. Eu tenho até no canal um tour pela minha estante, muito antigo esse vídeo, mas que no meu apartamento é antigo. Vocês viram que lá eu tenho muito livro. Aqui é tipo, eu peguei os livros, tem dois critérios, os que eu mais gosto, dois bonitos. Livros esteticamente agradáveis. Temos o Shawn Carneiro, grande parceiro aqui da minha jornada, meu pai me deu. Há muito tempo atrás. Aqui embaixo a gente tem, tipo, também algumas poucas decorações. Tipo, a minha caixinha de som, que eu gosto muito dela. Alguns quadrinhos, livro dos Beatles, enfim, Harry Potter, jogo de PS4. Modem de internet, né, que a gente é youtuber. Aqui temos a minha suculentinha, que ela, inclusive, cresceu muito. Ela cresceu bastante. Antes ela era, tipo, desse tamanho, assim. Agora, olha como é bonitinha ela. E aqui uma planta que eu ganhei também, de uma amiga. E aqui a gente tem um lugar que ninguém senta, só quando vem alguém beber em casa. Mas na minha cabeça seria um lugar pra sentar e ler um livro, mas... Mas, assim, nunca faço isso. Mas é um cantinho bonitinho, agradável, tem uma almofada fofa.
Tem isso aqui, esse banquinho que a gente pode fazer assim. Acho que eu não sei se eu falei do meu sofá. O meu sofá não é meu, é do apartamento mesmo. Mas as almofadas fui eu que comprei. Também na West Wing. Aí a gente tem aqui a cozinha. Que a cozinha acho que é o lugar menos arrumado da casa, porque enfim, é o lugar que a gente mais faz coisa, né? Não dá pra deixar muito organizado. Não, sempre tem louça pra lavar. Exato, menos hoje. Que eu... Porque você já lavou. Lavei a louça, viu, gente? Manda palminhas nos comentários. Eu preguei isso aqui, que eu também comprei na West Wing. Gente, a West Wing me patrocina, pelo amor de Deus. Eu compro muito de vocês. Eu que preguei, tá, gente? Eu sou muito prendada. Muito do it yourselfer. Exato. Não precisamos de homens. Esse aqui, não vamos falar de quem me deu, mas fica aí o... Bom, o ex serve pra alguma coisa, né? É, né? Ex-bom pelo menos os presentes bons ficam. Ex-bom é ex-call-bits. Aí tem uns temperinhos aqui, tipo, enfim, que eu basicamente pego, sabe, pote de geleia? E aí eu boto os temperos que eu tenho. Enfim, ramekin, comida, micro-ondas, air fryer, que salva minha vida. Eu sou a defensora suprema da air fryer. Minha cafeteira, que eu só compro quando uma boa alma me dá café de cápsula, porque é muito caro. Geralmente, eu não vou abrir minha geladeira porque vocês vão chorar. Não tem nada, tem leite e ovo, mas minha geladeira. Gelo. Ah, tem esse vasinho que eu ganhei da minha tia. Essa plantinha. A plantinha tá em todo lugar, gente. É a mesma. De todos os ambientes. Aí aqui, a gente não mostrou aqui, né? Temos aqui vasinhos da Toca Store. Misandria e Alegria. Ah, só a mesa você não mostrou. Ah, minha mesa aqui, assim, era. Eu queria muito ter dois espaços na minha vida, um pra trabalhar e um pra comer, mas por enquanto não tá rolando. Então esse aqui é o espaço que eu trabalho. E que eu como também. Geralmente não tem... Não, geralmente tem muita coisa. Geralmente a minha mesa é inabitável. Vocês podem perceber que é a parte mais bagunçada da casa. Isso aqui é a minha água que eu tô tomando, porque eu sou ser humano. Fica sempre uma bagunça aqui, porque eu trabalho, tipo, na bagunça. Aí temos o quarto, que é o mesmo ambiente, né? Tipo, gente, é um estúdio, tá? Eu queria só fazer um adendo que a minha TV, ela gira. E aí eu posso fazer isso aqui, ó. Entendeu, gente? E aí eu viro pra ver no meu quarto. É muito bom isso, é incrível. Foi, acho que, um dos motivos de eu alugar esse apartamento, que eu acho isso muito bom. Mas, enfim, aqui temos um mural de fotos, que você já deve ter visto em todos os lugares do Pinterest, mas eu gosto muito da Instax, aí eu... Enfim, tem foto de todo mundo aqui, ó. Tem foto de ex-contatinho, tem foto das primas, tem foto da família, foto das amigas, tem foto de trabalho. E tudo aqui. Aí temos esse... Qual é o nome disso aqui, mano? Eu chamo de adorno, mobile, qualquer coisa de pendurar na parede. De coraçãozinho, que é muito fofo. Acho que super combinou. Temos ar-condicionado, né? Que é muito importante. Pra... Inclusive hoje... Nossa, hoje tá quente. Tá quente. Aí temos meu violão, que, olha, eu tô tocando ele esses dias. Esses dias eu tô tocando bastante até. Ó, próximo vídeo, hein? Ela vai tocar pra vocês. Vou. Peçam aí nos comentários. Aí, aqui temos CS, que meu pai me deu. É, que meu nome é Sofia, pra quem não sabe, né? Mas com S. Mais livros, mais vasinhos, minhas câmeras, a Instax e uma Nikon, essa aqui é analógica. Aí temos a minha cama aqui, veio também com o apartamento. A parede que vocês viram que eu e minha prima a gente fez, a gente pintou. Eu vou tentar deixar as cores que a gente usou na caixinha de descrição, que eu não lembro. Acho que o amarelo é koala. Koala e o azul era não sei o que azul. Não, era tipo terreno. Não vou saber. Nuvem? Ah, céu? Sei lá, também não sei. Aí. O violão. Erro. Erros de gravação. É tudo certo, gente. Fica aí. Fica, por favor. Pronto. Voltando. Aí a gente tem mais uma bandeira. Eu gosto de bandeira porque é muito fácil, é prático, você consegue pregar fácil, você consegue guardar se você enjoar, não precisa não ficar aquele trambolho de quadro e tal. Temos um espelhinho também, de olho, e mais um mobile aqui de lua, tudo aqui da Toca, tá, gente? E aí, vindo pra cá, geralmente também tá sempre bagunçado isso aqui, cheio de remédio, uma loucura aqui. Aí temos aqui, tipo, meu abajur também foi um outro ex que me deu, esse aqui é bom mesmo, esse presente. Aí temos aqui o... escultura? Uma mãozinha! Uma mão com meus anéis. Isso aqui é o meu cachorrinho, que geralmente eu guardo qualquer coisa que eu precise botar, que eu não posso perder. É, temos um quartzo rosa aqui, que minha madrasta me deu. Amor próprio, gente, é tudo. É
É a Pedra da Mor. Aí a gente não vai abrir aqui as gavetas, porque se eu abrir, minha mãe vai ter um ataque cardíaco. Minhas roupas e as tralhas, basicamente. Temos muito... O apartamento é pequeno, mas tem muito espaço pra guardar coisa, tipo armário e tal, gaveta, um monte de coisa. Aí a gente vem aqui pro banheiro, e o banheiro... O banheiro! É, tem uns vários produtinhos aí que ninguém me patrocinou, mas aqui ó, produtinhos, né? Eu tenho muito produto, muita maquiagem, porque, enfim, eu sou acumuladora. Não tem muito o que falar do banheiro. Enfim, é isso, gente. Guardo geralmente nessas coisas maravilhosas de organizar, tipo de acrílico, essas cestinhas. Aqui eu também os mesmos potes lá de gelé, essas coisas, ótimo pra botar uma coisa de pincel. Temos o meu tapete, que eu adoro muito ele. Foi uma coisa que eu gosto muito do meu banheiro, o meu tapete. Get naked. Fique pelado, na tradução literal. Eu tenho igual. E meu box, vocês querem ver meu box, gente? A gente quer ver tudo. Tá bom. A gente quer ver você pelada. Naquela. Isso não. Senão o YouTube me barra, a monetização não deixa. Oh, gente, calma, olha. Agora sim. Enfim, esse é meu box. Tem, tipo, cronograma capilar que eu sempre esqueço de usar. E aqueles que sabem, box de... De tomar banho? De tomar banho, que você guarda, você... Vários produtos que estão já acabaram, você deixa, você esquece de jogar fora. A varanda é um caso à parte, gente, porque meu sonho era fazer uma varanda da hora. Mas assim, eu comecei a fazer, tava calor, aí veio frio, aí eu só esqueci que ela existia. Aí agora que tá calor de novo, eu quero começar a usar, mas... Eu tentei fazer tipo um sofá, que eu comprei grama falsa e comprei pallet. Na verdade foi um deckzinho na Leroy Merlin. E aí eu comprei uns futons. Só que o problema é que os futons estão, tipo, acho que eles ressecaram. Ficaram assim, ó, de tanto bater sol. Aí acho que o que eu vou fazer é comprar uma mantinha e botar em cima, porque, enfim, R$100 cada, não queria perder. É, mais que 100. Tem que comprar um tecido mais grossão, sei lá, e permeável, talvez. Porque acho que sol e chuva aí deve ter sol e chuva, isso. Né? Aí a gente, aqui, enfim, aí temos, tipo, pequenas... decoraçõezinhas, mas nada demais. Eu queria deixar melhor e tal, mas ainda não foi o momento, tá, gente? E aqui é a bagunça também, onde eu estendo roupa, geralmente, pano de chão, coisa secando aí. É a vida real, né, gente? Mas eu acho que é isso. Esse foi o meu tour pelo meu apartamento. Como eu disse, mano, vai, tá tudo na descrição e na edição também eu vou botar os arrobas. É isso, se você tiver alguma dúvida, deixa aqui na caixinha de descrição. Se inscreve no canal. Curte o vídeo. Curte o vídeo. Fala que a prima é muito boa filmmaker. A prima é muito boa filmmaker. Ela tem também, como eu disse, ela que tem a marca Toca, que enfim, várias das coisas daqui são da loja dela. Então vão lá no site. E é isso, gente. Beijos. Até o próximo. Tchau.